Ele tá aí. Recua, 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 recua. Não deixem que ele nos veja, senão ele não para de perseguir. Ele tá indo embora, ele tá indo embora. Tá voltando. Recua. Recua, alguém tá perto dele. Sai daí. Quem é que tá perto dele? Recua. Ah, deixaram ele aqui. Ele tá parado na minha frente, ele tá bugado na minha frente, parado. Vão lá. Ah, não, ele me deixou em paz. Se a gente se abaixar, ele deixa em paz. Guys, eu entrei numa Velho, tinha sala. andado um Eu monte. entrei numa sala, me abaixei e ele parou de me ver. Façam o mesmo depois. Eu sou o azul agora. Não, eu que sou, velho. Aqui. Eu sou o azul, olha aqui. Olha aqui eu. Ó. Ah, somos dois azuis então. Ele tá ali. Ele tá atrás de mim. Já descobri como fugir dele. Já descobri como fugir dele, pessoal. Já descobri. Se ele estiver vos perseguindo, se encostem contra uma parede, se abaixem e não olhem para ele. Já descobri. Ele saiu, viu? Ele me deixou em paz. Consegui fugir dele, guys. Consegui fugir. O Nino. Ó, calma aí agora. Tá quieto de fogo no cu. Para de fogo no cu. Olha aqui. Venham todos aqui nessa sala. Venham todos aqui. Aníbal, Nino. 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 Vai, Ó, se ele vos perseguir, faz isso aqui, ó. Vai tipo contra uma parede. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui. Ó, vai contra uma parede, tá ligado? Pra mim funcionou quando eu fui contra o canto de uma parede. Aqui no canto, me abaixei e não olhei pra ele. Tá ligado? Eu sou o roxo. Bora, testem isso. Não sei se funciona numa parede normal, hein, mas funciona num canto. Ele tá vindo aí. Tá indo embora agora. Tá me seguindo. Sai. Deixa eu fazer. Tá atrás de mim. Tô encostado num canto. Já deixou de me seguir, viu? Já deixou de me seguir. Isso funciona mesmo.
Viu? Bora continuar, bora seguir caminho. Aqui tem uma sala. As salas são boas, que elas têm cantos. Ele tá comigo. Me encostei num canto e não tô olhando pra ele. Ele não existe. Ele foi embora. Ele me deixou em paz. Tá atrás de mim. Tô fazendo o que o Aníbal falou. Ele foi embora. Não morro. Bora. Bora, Nimbo, estamos quase a encontrar a saída. Eu e Nimbo estamos quase a encontrar a saída. Tem pra gente! Ele tá comigo. Ele não existe. Eu não morri, foi o Nino que morreu, burro. Ô Nino, velho, você é burro, velho. Você é muito burro, velho. Meu Deus, mano. Nino, é só olhar pra parede e agachar. Não é preciso ter um canto, é qualquer parede. Esse. É, sabe, deu pra ver. Volta aí a vir. Tô gastando olhando pra uma parede. Se escondam. Foi embora, acho eu. Pintem um lugar. Tá comigo. Me escondi atrás de uma parede. Tá comigo, tô escondido. Ele não me vê. Ele foi embora. Ele foi pro lado de alguém. Acho que é o Nino. Nino, cuidado. Tá comigo. Tô escondido atrás na parede, no canto. Cuidado, se esconde, Aníbal, não morre, por favor, velho, a gente tá muito avançado. Ele tá atrás de mim. Ok, ele foi embora. O Nino encontrou a saída. Onde é que você tá, Nino? Não sei onde é que você tá. Você tá parado, Nino? Tá aqui com o Nabos. Encontrei o Aníbal. Onde encontrar o Nino, Aníbal? Vem pra aqui. Nino, qual é a sua cor, Nino? E o meu também é amarelo?
Ó, o do Nini é amarelo, o meu é laranja. Tô aí pra ir, tô aí pra ir, tô aí pra ir. Ya. Já tô ouvindo vocês. Bora tentar ser isso errado. Vê se dá mais dois, já que já estamos aqui. Já tô vos ouvindo, calma aí. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Aê, bora! Esse primeiro Sim, nível, eu parece fico meu primeiro tranquilo, nível né? Esse este. ainda fica. Mano, eu só. Eu nem tava. Esse é o primeiro nível, velho. Sai! Para! Vamos salvar aqui, guys! Vamos salvar! E aqui, sobe, animal! Aê! Level 1, será? Não, não. Deixa eu ver. Não. Não, não é. Deixa eu ver. Agora dá pra saber onde é que tá morto. Eu peguei um É o monte. 94. Ah, Ah, não, não não é, não tem. é, né? É o 7 aqui, guys, aqui. Tinha que ter um baú no, lá no negócio, né? Tipo, pra gente guardar coisa. Bora, Ni, anda. Bora que ainda Esse falta mapa dois. supostamente tem gosma, tem uma gosma preta. Não. What the fuck, velho? É no meio do oceano, velho. Ei, você vai top. Cuidado com a coisa, a gente tem que Com a subir no barco. coisa, a gente Calma, tem que Nino. subir no Calma, barco. Nino. Calma, Nino. Calma, Nino. Anda aqui, Aníbal. Onde é que tá o Onde é que é, Aníbal? Aníbal? Onde é que tá o Aníbal? Nino, vem aqui com o Nino, barco. vem aqui com o barco. Nino, volta. Nino, volta. Nino. Nino. Anda aqui, Aníbal. Aníbal. Onde é que é, Aníbal? Aníbal? Te precisas Você de precisa bebida? de bebida? Peguei essa. Peguei essa. Pegue e bebe. Pega o outro barco, Pega tem o outro mais. barco, tem mais. Nino, cadê você? Nino! Nino, cadê você? Tá ficando névoa.
Como é que tu estás, Aníbal? Tens que ir sempre em frente só. Se o jogo crashou. Eica puta. Anda lá, Nino. Bora. É aqui que eu tinha chegado da outra vez. Eu já tinha chegado aqui e foi aqui que o meu jogo crashou. Vi só um desses. Pato, eu não consigo pegar o Rama. Bora, Aníbal. Peraí, que eu tô muito cheio. Alguém consegue levar isso por mim? É que eu vou dropar aqui umas coisas. Dropei uma água. Uma coisa. Se conseguirem levar aí por mim. Bora. Peguem um capacete desses, metam o capacete. Vistam o capacete e bora. Aperta. Nossa, a voz fica abafada, velho. Bora, Aníbal. Equipa o capacete na mão, velho. O que você tem na mão? Como é que eu equipo? Aí, Aníbal. Abre o inventário, tira o que tu tiveres na mão, tira essa merda da mão.